Seres humanos, aqui quem fala é o Educoff E galera, a gente tá aqui pra fazer mais um vídeo de Bad Wars. Eu tô aqui com o Portuga e com a AF. Eu vou explicar pra vocês como que funciona, né? Simplesmente Bad Wars tem essa forja de minérios, né? Toda vez que cai algum minério, a gente consegue trocar esses minérios por itens com o Villager ou, sei lá, dar upgrade aqui nesse outro Villager. Também temos a nossa cama, que eu não faço ideia de onde que tá, porque esse mapa é novo, mas, mas eu acho que tá aqui em cima, ó. Ali, ali, ó. E se a gente perder essa cama, a gente perde o poder de ressuscitar. E também lá no meio tem as esmeraldas, né? Que é o item que a gente usa pra comprar. É, na verdade, que é o um minério que a gente usa pra comprar os itens super apelões. Só que também tem um diamante, que é o que é o minério que a gente usa pra dar upgrade. Então, mano, é bem complicado, entendeu? É bem difícil. E, e a gente tá em três aqui tentando ganhar esse negócio. Vai ser meio difícil, né? Porque o meu time assim não é muito bom, mas. A gente releva, né? O que vocês acham aí gente? Vocês acham que a gente consegue ganhar hoje? O nosso time é o melhor do mundo, você tá ligado. Sempre foi. Ah, Falou aí? errado, é o pior do mundo. É, é, é o pior. É, infelizmente, é o pior do mundo. Tá, ó, galera. É ah. Seguinte. Eu, eu tô aqui nesse Bad Wars aqui, mas o, o tempo não passou pra mim, entendeu? O tempo, tipo, tá muito pra trás. Inclusive, deixa eu que eu mate ele. Ah, se você quiser que eu mate ele, de boa, dá uns blocos que eu vou lá e mato ele, ó. Tó, tó, já leva aqui deixa você. Deixa eu fazer você. aqui a pontezinha pra você já. Daqui, daqui, daqui dá sua espada, dessa espada. Vou lá quebrar. Vou lá quebrar o rolê dele. Vou lá quebrar. Vou quebrar a cama dele, mas vou destruir ele. O negócio, gente, é que eu tô gravando esse, esse Bad Wars aqui, só que é em uma, um tempo distante, entendeu? Eu tô gravando aqui em um tempo surreal. Nesse exato momento, aqui agora que vocês estão assistindo o meu vídeo, eu estou indo para os Estados Unidos junto com o meu amigo Portuga. Você tá gostando disso, Portuga? Lógico, claro que eu tô gostando. Tá durando? Como eu não né? gostaria? Tá durando, né? Arthur, Porque eu não tenho visto e preciso do um visto para poder entrar no país. O que raios você fez que você não conseguiu seu visto ainda? A mulher não quis me dar lá, só isso Ah, simples assim ó. Ah. Foi, eu acho que é porque eu sou mais escurinho Edu. Nada a ver, porque tem um monte de escurinho lá Uhum Eu sou escurinho e nordestino Nada a ver também, porque também tem um monte de nordestino lá Ah, então eu não sei O que é que ela tem contra a minha pessoa e Ela não gostou de você, simplesmente isso Não te achou bonito Ah, isso aí tipo, é meio difícil, né <laughs> Desculpa, mas é meio difícil te achar bonito, tá ligado Ah, acontece, né mas, mas, mas fica tranquilo que você vai conseguir o seu visto, gente. Vamos lá, vamos continuar oi, aqui esse oi, negócio. Oi, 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 gente, deixa eu, eu tô rompendo você, mas tem um azulzinho vindo aqui, ó. Derruba ele, Pega ele do. É que eu tô com diamante. Eu tô com o diamante aqui. Entendi, entendi. Entendi. Estou aqui defendendo o diamante para você aqui até se voltar, que eu vou pôr o diamante. Mas concluindo o nosso papo, né? Quando vocês estão vendo esse vídeo aqui, é, vocês bom, não sabem mais, eu estou lá nos Estados Unidos, nesse exato momento. Quando você botar o play para assistir. Pode ter certeza que eu já cheguei lá, entendeu? Mais ou menos isso. Então, então... Ai! Ferrou! Ferrou! Ferrou, portuguinha. Matei. Matei. Eu matei, olha o chat. Foi o Edu. Ai. Eu pensei que tinha ajudado, né? Mas tá bom, né? O Edu matou, tá tudo certo. É o time que ganha, né? O importante é isso. Uhum, é o time que ganha. Fica... Falou tudo agora, meu amigo. Mas continuando aqui. Quando você deu play, eu vou estar nos Estados Unidos. Eu vou estar tá lá, eu vou estar tá lá gravando um monte de vlog, pode ficar tranquilo, tá? Mas é como eu sempre digo, sempre que eu saio daqui eu falo, mas, mas, mas eu esqueço às vezes, gente, que eu falo com 6 milhões de inscritos, então às vezes muitas pessoas não escutam, entendeu? Mas eu vou falar de novo, porque, porque parece que, tipo, é muitas mesmo, porque toda vez que eu posto uma foto em um lugar diferente, a primeira pergunta Edu, é, é, é: o que? Ah, nós vamos estar tá vindo pra canal, eu tá com medo. Tá bom, mas a primeira foto que, que eu posto em outro lugar, o pessoal já comenta: cadê o vlog? Eu tô gravando, entendeu? Mas tem que esperar pra postar, né, gente? Tem que editar, tem que fazer um monte de coisa, assim, tipo, não tem como simplesmente o vlog brotar assim no meu canal sem do nada. Eu sei que tem youtubers aí que fazem vlog assim brotando, mas... mas os vlogs desses são um cocô. Vamos convenhar, convenhamos, assim. Quem não edita o vlog é um cocô, gente. Tem que editar pra ficar bonitinho, porque, tipo, editar já fala o nome e tudo, ó. Quando você edita uma foto no Instagram, o que acontece? Você fica bonito, não fica? Ou, ou, ah, não. Ou, ou tenta, Pergou. mas melhora um pouquinho, Boa, melhora. Não dá. Melhor. Não, também não, Edu. Tô... Hã? O não. Melhor assim, ô. Melhora, sim, é verdade. O, o filtro melhora muito, gente. Isso se chama editar, então quem não edita foto, às vezes não fica tão bonito como o do seu amiguinho que edita, entendeu? Então já fica a dica aí pra você pegar e editar sua foto, tá ligado? E ficar um pouco melhor, mais bonito, então, um pouco mais chamoso, entendeu? É, é mais ou menos isso. E o vlog é a mesma coisa, então demora muito pra editar. Mas eu quero dar uma um recado. Se você quer saber o que a gente tá fazendo antes de todo mundo, entendeu? Antes de todo mundo, é só seguir o meu Instagram, que é EduCoff, que lá eu vou estar tá postando. Todas as coisas pra vocês, entendeu? Tipo, tudo, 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 tudo lá eu vou estar tá postando. E, e vocês vão ter, poder ter um spoiler de tudo que eu tô fazendo. Então, quem tá lá no Instagram sabe primeiro, de sair, antes de sair do Vlog, o que, que eu tô fazendo, sacou? Mas beleza, vamos continuar aqui que a gente tem que matar esse pessoal. E, e eu tô vendo que o pessoal já tá ficando tudo forte. E o Afim ainda não trouxe mas foi uma matiz melhor comprar mais espada e uma armadura. Tô ficando triste. Edu, acabei de colocar as obsidian lá. Ah, você colocou obsidian já. Foi, tá tudo cheio de obsidian lá, ninguém quebra. Nossa, hum, que beleza. Quebrar quebra, né? Com picareta, qualquer um quebra. Mas entendi, entendi. Tá perfeito. Adorei, afim. Gostei muito que você fez. Inclusive, agora estou indo lá dar upgrade nas nossas armaduras pra eu ficar ali com você, catando Esmeralda. Portuguinha, como que o tá a O cara me situação... matou no meio. Uhum? Eu tava com armadura, espada boa, e ele conseguiu me matar. Ele ficou tipo, bugado, tá ligado? Não. Não tô ligado, não. Não entendi. Entendi também, não. Mano, ele me matou. Foi isso que aconteceu. A gente precisa matar ele. Então, ah, eu, tô bom, indo, eu tô indo lá, tô indo lá. Mas fica tranquilo, fica tranquilo, fica tranqulex, entendeu? Portuga, tenta dar upgrade na nossa espada. É oito diamantes, demora, tipo, muito, entendeu? Ah, eu tô só com três aqui, você tem que esperar mais um pouco. Tudo bem, tudo bem. Tem mais três no baú. Ou não tem nenhuma passagem? Pra... Não, não tem, eu vou lá. Tem, tem, eu fiz uma passagem lá pro outro lado. Não, eu pensei que tipo tinha do amarelo pra lá, tá ligado? Não, não tem. Tá, oh, oh, gente, eu tô aqui no meio, pegando aqui as esmeraldas. Então, ah, você podia reforçar essas pontes assim, porque tem umas pontes tipo, muito manca aqui, entendeu? É, pra cair ah. aqui andando é dois palitos, ó. O que foi fazer, Edu? Esperto, Tô esperto. Vai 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 vai, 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 vai. Não fala não, só vai. Só vai. Você aprendeu a fazer ponte? Eu te ensinei, hein? Tô fazendo, ó, tá vendo? Ó! Ó! Nosso Arthur não sabia fazer ponte, gente. Ele fazia tipo, molerdo. Vai lá, gente. Só bater neles agora. Acabei de ver, acabei de ver explodindo assim, ó. Virando um encantado. Nossa, eles não foram pegar o diamante ainda, eles só tá vindo no meio, é sério? Edu, é tem baú aqui, você sabia disso? Tem então, um que nesse é baú? Tem um monte de ouro. Hã? Tem 20 ouro aqui nesse baú. Ah, é porque é uma ilha de pirata. Ô, matar o cara, vamos. Que da hora, eu não, eu não tinha parado pra pensar nisso. Portugal vê se tem ouro na outra ilha lá que eu não, não, não peguei nada lá. Qual ilha? Naquela nova lá, aquela que, não, que você não tava indo, entendeu? Ah, a que eu, que eu fui lá tava. tava com osso. <laughs> tava com osso. <laughs> o cara tá indo ali. É? O cara tá indo, Vai rápido, vai rápido. Ele tá de frente, vai rápido, Ai, amigo. Deus. Ele tá chegando já? Tá. Tá chegando, eu vou pegar aqui. Ah, agora eu entendi porque o pessoal tava com armadura. Ah, você tá, Rax! Tá de Rax! Falei, foi esse cara que me matou, Edu. Foi ele, tá de Rax, tá de hacks. O jeito que ele bate não é normal. Vou correr lá pra mim. Eu pra... Achei zoado. foi isso que eu tentei explicar e vocês falaram, não entendi nada. Então, eu vou correr lá pra tentar conseguir comprar uma armadura pra mim. Calma lá, não tem, não tem esmeralda aqui. Só faltou um esmeralda pra comprar uma armadura de diamante, aí eu já posso ficar boladão. Eu não tenho. Tem diamante aí pra levar pro Portugal aqui? tem oito. É, leva o diamante pra mim aí que eu tô precisando. Daqui, daqui. Nossa, os ouro também, caramba. O Afro pegou um monte de ouro aí dos caras. Mano, dá pra ganhar fácil aqui. Infelizmente, os caras não têm chance contra a gente. Porque o pior time do mundo tá treinado de tão ruim que ele é, de tantos fracassos. Entendeu? Que agora ele já tá treinado e tá difícil do pior time do mundo perder. Edu, que quer uma boa ou uma má notícia? Depende de qual seria a boa e a má. A, a, a boa é que a gente vai que é praticamente tá ganho, tá? Hum. E a má é que nós temos que matar eles primeiro. Como assim? Porque o time azul só tem um, um, um player. E ah, o time vermelho agora voltou o outro player. Tinha só tinha dois só. Ah, mas ainda tem o... Ah, o... é, não tem mais nenhum. <laughs> tá ganho. Tá ganho, gente. Eu vou... Quer que eu ataque eles agora? O azul, mata o azul, já mata o azul. Não, o vermelho, ele é hack. É não, mata o azul, que daí né, fica com três negócios de diamante, ô, cabeção. Você não conseguiu dominar aquele? A gente dominou dois, a gente dominou um sozinho, o português. Mas é lá do outro lado, do lado vermelho, ô, cabeção. Eu tô ficando em dúvida, gente. Isso é isso. Tá Deus. dominado, aquele é nosso. Do lado do azul tá, mas eu tô falando do lado do azul, do, que o do lado do azul, que o azul tá do lado do vermelho. Calma, tá então, me bugando. É. Meu, Deus, gente, vocês estão me bugando. Tá, tá, Aquele eu vou. De lá, Edu, ele tá falando que não é nosso, que o vermelho e o azul tem ligação. Não, não, não adianta falar porque eu não tô entendendo nada, calma. Eu já sei o que eu vou fazer. Eu vou comprar aqui uma picareta e já vou atacar eles lá. Dane-se, vou atacar todos. Deixa eu ver, compro umas TNT também, umas bolas aqui, uns ovinhos e pronto! Já, já tem o poder suficiente pra atacar eles, eu só preciso ir lá atacar. Vou devolver o ouro, devolvo pra cá, devolvo pra cá e. Pra mim, por um. Entendeu? Agora a gente já pode. Atacar o negócio aqui boladão. Deixa eu guardar aqui os, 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 os ferros também. Qual o ataque então? Azul? É isso que ele tá falando, Laf. Ele tem uma ligação aqui, ó. Não, ele tá falando que o azul tinha dominado aquele vermelho lá, entendeu? Mas Não. vocês dominaram lá? Dominamos, aquele diamante é nosso. Hum. Tô tentando. Matou já? Tô tentando, coloquei meu gole aqui. O Ricardinho, escocou? Coloquei, agora tô comendo a maçã. Dourada. Já vou chegar chegando, O azul, tá, o vermelho tá te ajudando. Quebrei, quebrei. Só vou, de, só vou terminar de, de suicidado aqui, o azul. Mata o vermelho. Ele se jogou, se ah, jogou. jogou. O vermelhinho tá aqui. Mano, acho que eu já posso matar os dois, hein. Só vai, só vai. Eu tenho poder de fogo o suficiente. Ou não? Ah, o cara tá parado na ponte. Vai lá matar ele, Edu. Que pega pega os minérios e me dá. Pega os minérios dele e me dá. Aí, Edu, se você não tem poder de fogo, você tem proteção agora. Tá tudo bem, tô chegando aqui, ó. Tô chegando... Ó, oh, mano, tá muito fácil aqui. Eles deixaram -te protegido. desprotegido. Quebrou? Foi. Foi muito fácil, gente. Foi muito fácil. Sério. Eu já quebrei. Eita. Nossa, Edu, os caras não estão nem te batendo? Eles estão tudo com lag, são... Os caras... Os, os lags. Meu Deus! Oxi! Foi muito fácil. Vamos fazer assim, gente. Eu, eu vou para a próxima partida. E aí, como a gente ganhou muito fácil, eu vou para uma próxima partida bônus. Só que eu só vou voltar quando eu tiver já com meus itens completos. Comprometido, gente, eu, eu ia voltar só quando eu tivesse os itens, porém, é, eu fui pra ilha de diamante <laughs> e tinha um monte de ouro lá, então, querendo ou não, eu já tô com quase todos os itens aqui. Ô, Portuga, se tiver um pouquinho mais de bloco, eu consigo, consigo voltar aqui, ó. Portuga, dá um bloco, dá um bloco. Aqui, ó. Dá um bloco, dá um bloco. Pega aí. Dá bloco, dá bloco, eu vou cortar os diamantes pra nós é, tipo, do blodão, tá ligado? E, e você pode ir pra outra ilha já, catar o diamante que lá deve ter nascido mais. Pode deixar. Já tem quatro obsidian aqui, Edu. Quatro obsidian dá pra. Não, não dá. É, Quanto precisa pra fazer tudo? Oito. Oito. Nossa, gente, vai demorar pra caramba. Mas tá acirrado, ó. Eu falando que tá acirrado, eu fui ver ali o vermelho, já, já perdeu. Já perdeu a cama. Mas beleza, né? Beleza. Deixa eu dar um upgrade aqui, dados na no, no nossa forja. Vai faltar alguns diamantes pra gente dar upgrade de novo na forja. Mas já tem é, ali, ó, português, um pouquinho já. Você não deu upgrade? Dei, deu upgrade, né? mas tem um pouquinho de diamante ainda. Dá pra gente fazer algumas coisinhas. Tem sete aqui. Tá, eu tô indo ali pro meio da WAF. E você fica pegando o diamante das duas ilhas. E falando Nossa, isso. Tá cheio de cara aqui no meio. Vem me ajudar rápido. Calma, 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 calma. Eu tô aqui do lado aqui vendo se tem ouro no baú. Tem ouro! Vem aqui comprar armadura! Os azul tão atacando nós, todo mundo, rápido! Olha lá, Edu, Dudu, tô afim de tudo aqui! Relaxa, relaxa aqui, ó, que eu sou potência. Portuga, toa esse ouros aqui. Olha lá, cara... a lá, a lá, a lá, lá, lá! Não tem tempo, não! Ferrou! Destruíram. destruíram! Destruíram, destruíram! Não morre! Eu morri! Nossa, só tem as dois, Afri! Agora tá disputado! E agora? Agora tá disputado, menino! <laughs> e agora que a gente faz, Edu. Ah, agora que a gente faz. Ganha, ganha, tô. Tem ouro aí, como maçã. Vamos fazer assim, eu vou pegar o diamante que tem aqui. Cadê o diamante que tem aqui? Tem diamante? Eu acho que o Portugal já gastou. Né? Não, Tinha... não gastei, não. Não, Tinha... coloquei na armadura. Tem, Tinha... Tinha... gastou. Hum, deixa eu ver o que eu faço. Tem diamante ali do lado. Eu vou, eu vou dar upgrade pra pelo menos dar da healer aqui na nossa ilha. Você tá conseguindo olhar tudo Pô, de cima espálido. aí, Portuga? Tô, tô observando tudo aqui, pode ficar tranquilo. Tá bom, tá bom. Então eu vou dar healer na nossa ilha. E aí a gente fica um Pô. pouco mais forte. O azul já. Nossa, o azul morreu. Pera, mas tinha bisídio no baú, por que, que o Portuga não colocou? Tava com o Afrey, não fui eu que coloquei. Tava, não, no baú. tava no baú. Eu vi também. Eu falei, Edu, já comprei, botei no baú. Ah, Ele mor... a gente morreu de besteira! Não, mas não tinha. Ah, é, morreu de besteira. Hum, mas não ia ter tudo, ia ter uma parte. Não, de coisa. não, não, não importa, tipo, tinha muita! Ia, você tinha colocar tudo tuca... Edu, tem verde aqui atacando escondido? Atacando o que? Não tem mais cano? Não, ele tava aqui de chifre, tipo, esperando nós passar pra derrubar, entendeu? Pilantrinha, pilantrinha? Tá, Affer, já que a gente não tem muita coisa, vamos pro diamante. Você fica no um diamante, eu fico em outro. Entendeu? Beleza, então. Porque querendo ou não, já que a gente não tem, tipo, bosta nenhuma, entendeu? Pra, pra se defender, pelo menos o diamante a gente vai ter pra dar upgrade nas coisas. Então, nossa, agora tá se assim, ah, tá vendo, gente? É assim que é uma partida boa. Eu gosto assim. Gosto de uma partida boa, entendeu, pra gente? se disputar Cuidado, Edu! Cuidado com o Ó, o vermelho vai ser eliminado. Vai tendo pra você, Affer. Cuidado, Affer, não morre, Affer. Ele tá com a espada encantada, Afre. Cuidado, Afre, não morre. Nossa, do que knockback que, que é esse? Cuidado, Afre. Dá sim, corre, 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 corre. Boa, Afre. Boa, moleque, boa, moleque. Dá o um diamante, dá o um diamante. Compra maçã. Fica com maçã na mão, velho. Eu comi ela antes de cuidar, não teria morrido, eu acho. Que bom, então ó, aqui, aqui na nossa ilha é da, da Healer, então tipo, nem precisa comer nada. Eu fica aqui dentro aqui, que, que é mais fácil. Eles vão tentar vir eliminar a gente toda hora. Eu acho que a melhor coisa a fazer mesmo. Sabe o que, que é? É, oh, já tá vindo de, de novo aí. Então, eu vou pegar aqui uma, umas bolas de fogo e vou destruir a nossa ponte. Deixa que, eu, deixa que eu enfrento ele aqui, deixa eu enfrento. Olha ah tá... lá, ele tá fazendo uma ponte pro céu, não sei nem o que ele tá querendo fazer ali. Vamos fazer assim com ele, ó. Toma. Faleceu. Faleceu. Beleza, tô aqui com o negócio certo. Afri, ah, só vou comprar mais algumas bolas de fogo aqui. Eu acho que é muito melhor a gente comprar TNT. E... Edu, coisa dos Dimas, mano. Hã? Você tá com os Dima aí? Tô, mas tem que ter calma, né? Não tem como a gente fazer tudo de uma vez. Não, Ô, dá eu... chapa na nossa espada. Pra quê? Pra gente matar os caras. Mano, a gente precisa de forte, não precisa matar o cara. A gente precisa, tipo, de minério pra se equipar. Ah, tá. É porque, sei lá, eles vêm do nada, esses caras são mal chato. Tá, tô pegando. Ó, o. Edu, se vocês ficarem fortes, vocês ganham, porque, tipo, ninguém tá forte deles, ó. Acho que o azul vai destruir o verde. E não. acho que ele vai destruir mesmo. Ó, dá pra gente conseguir, dá pra gente conseguir ainda. Né? Destruiu, ó. O verde já era. Pronto. Você tem um azul com cama. Beleza, é o azul que vai ser o nosso alvo, então. Quanto diamantes de tem é o, o azul pra uma... você? Hum, eu acabei de colocar três aqui. Três diamantes, vai faltar pouco, vai faltar bastante. Eu tô com seis só. Pra gente conseguir o negócio. O vermelho tá sem cama já, né? O, não, o vermelho já tá, só tem um e o azul tá indo direto ah, o agora. compra um viu? arco com os ouro que tem no baú e mata eles. Rápido. Ele tá vindo agora o azul de novo? Tá, mas não tem ponte, é. entendeu? Compra um arco e mata ele. Nossa, Arf, você não me escuta, é, mas... você veio olhar aqui. Não, fazendo... o é que eu já tinha comprado negócio. Ok, comprei o arco. Na Cuidado, Edu. Cuidado, cuidado com que? Nossa, quem me derrubou? Ah, mano. Mano, aconteceu algo muito estranho. Muito estranho mesmo. Eu, eu vi uma espada batendo em mim. E, e eu caí. não tinha, tinha alguém atrás de mim, Portuga? Eu, eu só vi o Iron Golem, du. não vi ninguém atrás de você. Mas o Iron Golem era do Afre, não era? Sim, era do Afre, o Afre colocou. Nossa, velho, tem algum. O Afre falou que já teve algum caso de admin. Vim bater nele, assim, irritar. E o cara me derrubou da ponte, tava pra um ataque ele azul. Entendeu? Mas não, do nada, assim, alguém me deu uma espadada. Se vocês voltar o vídeo lá e ver a parte que eu caí, não tinha ninguém atrás. Porque, tipo, os azul não tinham chegado ainda. Eles tinham acabado de chegar, entendeu? E eu tava de frente a frente com eles. Aí, do nada, assim, eu, eu caí, de lado. eu achei estranho, Edu, porque, tipo, assim, não tinha. Não era pra você cair daquele jeito ali. Não, foi alguma coisa me batendo, te juro. Não tô mentindo, tinha alguma coisa me batendo. Inclusive, eu vou. Eu vou... Eu vou ali pro meio, vai lá pegar o diamante das duas ilhas. Faz a ponte pras duas ilhas e vou lá ajudar o Afre a pegar os negócios e fazer, fazer a, a a proteção ali na cama, porque tá precisando. Como que tá aí, Afri? Tá, eu, eu, eu terminei de proteger já... aqui tô indo lá. Já peguei quatro esmeralda, mas esse negócio aí do admin é real, Edu. Fica ligado, às vezes, se pá, você vai ver alguma coisa voando em volta de você assim, rapidão. Tá, eu tô matando o vermelho aqui que ele tentar te matar. Eu tô tomando aquele couro aqui já, ó. Tô tomando aquele couro aqui já. Ó. ó, já matei os dois. Veio dois, tô tomando. Tô com pouco life, se eu fosse eu, eu já vim aqui, já vinha aqui, Afri. Ok, tô voltando, porque eu acabei de dar coisa pro Portuga. Tá bom, eu vou me matar aqui só pra matar ele aqui. Trancou, Trunks. Trunks, Trunks. tá tranques. Tá aqui, tá aqui, vem aqui. Tô pensando na Ei. ilha deles pegar diamante deles, hein? Você acha? Não, não no do vermelho, mas no outro. Ó, eu vou me matar aqui só pra para só para eles não virem. Vai lá, vai, vai, vai tranquilo, vai tranquilo. Se liga. Matei um. Vou, ma vou matar o outro. O próximo que passar aqui eu mato. Pega o diamante dele, Edu. Pera? Ah, ele me derrubou. Bem no buraco que eu fiz. Tá, volta pra ele, volta pra ele que eu tô voltando aí pra ajudar você. Volta pra ah, ele. Não, não vou dar. Não, vou dar... Então. não, agora não vou dar tela não, mano. Eu tô ficando nervoso já. Tô fiquei nervoso. Não vou dar tela agora não, ó. Vem, vem. Portugal. Tem... Você viu? Tem um diamante que não tá não tá dominado completo. Entendeu? Então, então vai lá no, do lado lá que tem um diamante que não tá dominado. O que que eu vi? Que o Portugal agora ele pensou, já colocou a proteção. É, tá vendo? Não esperou. Mas, mas foi por causa, foi meio que. O português não foi diamante ainda. Ah, ele tá colocando proteção, é verdade, verdade. Não, hum. mas é que o Afre não deu pra mim agora. Ele, tipo, ele deu, deixou ali pra mim e eu já coloquei já. É, mas você não deve ter avisado também, Afre Afro, tô aqui, os vermelhos tá loucos querendo vir pegar os negócios. Não tá. Eu não tô deixando, mas você tem que vir. Tô aqui já, Edu. Tá. Calma, calma, calma. Tem outro aqui, ó. Vou matar ele com espada. Com espada de, de, de preda. De preda não, nem pedra esse negócio. Tô, tô aqui os, os negócios aí, ó, tó. Os minérios dele. Tem tá meio... que pegar e tem mais eu, ali em cima. Tá meio complicado aqui. O amarelo tá fazendo uma torre gigantesca aqui pra nossa ilha. E o azul tá querendo chegar aqui. Tem dois azul me olhando. Me enganou, me enganou. Os dois me enganou, Arfio. Um foi, foi... Parecia que ia de diamante, mas não foi. Volta, volta. Volta, já tô indo te ajudar, Voltei. Eu, eu tô... A gente já tem oito obsidian, tá, Portuga? Tem 4, é duas esmeraldas ali no baú e eu tô levando mais duas aqui. Tá, vou comprar uma espada então, ó, de... de... cuidado. Ó, o azul tá vindo. Cuidado, gente. Calma, calma. Não tem como eles virem aqui atacar nada, porque a gente tá com o protetor ah total. lá, tem sim. Assim. Aí, ó, Edu, tem azul, tem vermelho, tem todo mundo aqui, ferrou. Relaxa, relaxa. não tem até, até obsidia. Nossa, vi, vi Gente, tudo que tem canto. Não queria <laughs> uma disputa? Tá tendo, ó. Tá tendo. Vem todo mundo aqui, du. Não entendi por quê. Tá, tá, ó, Tá o ouro aí, tá o ouro. Vai comprar uma armadura pra você, Portuga. Pra você também, Afro. Não, não fica sem a armadura, não. A armadura é Tô comprando outra coisa agora aqui. Ô Afri, cadê a obsidia? Mano, se você me dá a picareta, eu quebro lá o um negócio. Tá, pega aqui, vai. Tô matando azul, tô matando azul. Tô matando azul. Ai, travou, travou. Deixa eu só quebrar a ponte do azul, que pro azul não vem mais pra cá. Pera. Gente, dominei aqui, um diamante. Porguinha, como que tá a situação aí? Tá bem, mas, Edu, você já viu essa ponte do amarelo pra aqui em cima da gente? Hã? Que isso? Você não tá vendo, você não tá vendo isso? Eu falei pra você. O olha ele é voou. Oh, oh, oh. Meu Deus! O que ele quer fazer aqui? Tá com a água? Eu não sei, Edu, mas todo mundo parece que combinou de, de vir aqui na nossa ira destruir. Azul, azul, azul! Relaxa, relaxa. Relaxa, que não vai rolar não vai pra eles, não. Afin, você comprou maduro pra você? Eu falei pra você comprar armadura em vez de espada. Não comprei. Eu já tinha comprado essa espada faz muito tempo, Edu. Eu tava colocando agora as obsidian, mano. Tá, o azul tá vindo pra cá, Eu vou matar ele. Por favor, vai ali no diamante dele e pega o diamante pra ele. Ou vai pro meio e dominar, porque tá, tá dominado lá já. Tá, é que eu não tenho armadura ainda. Tá, então compra armadura e vai. Ai, do olha do, do, do. Oh, pro céu! Relaxa, relaxa, que tem obsidian, esqueceu. É Ele viu que tem obsidian, ó, vazou. Pablo. Filho da mãe. Tá, eu tenho oito, di oito diamantes, dou no que aqui? Forja? <laughs> o vermelho tem medo de mim. <laughs> Toma. Toma. Ah, não deu, mano, tem dois. Tem dois, as espada deles estão forte já. Dá na forja, Portuga, forja. Mano, vou Por deixar tu... freneticão um o negócio. Freneticão, freneticão, freneticão. Deixa eu comprar uma espada aqui. Já vou. já Tá vou... freneticão mesmo, porque tá vindo um é, azul tá... e vermelho ao mesmo tempo. É, tá vindo todo mundo aqui. Não, o azul tá com medo, já, já... amarelou já. Quer dizer, azul. azulou, né? Azulou. Vai, <laughs> ah, a ponte deles tá pra cá, então seria o ideal comprar umas bolas de fogo e pra lá. Fico no meio. Ah, já tô aqui no meio, mano, só que os caras foram embora. Pegaram. Edu, o amarelo tá, tá indo pra nossa ilha aí. Ah, não vai adiantar nada, não sei que se eles tenham picareta. É, porque é com o ouro que compra a picareta, tá? E é. Fica, fica intercalando fica intercalando. Como é que o cara fez um pulo de cinco blocos? que Não faço ideia, Afri. O cara fez um pulo de cinco blocos? Ninguém faz pulo de cinco blocos. Morre, né? Tipo, perde vida. Não, de distância, assim, tipo, comprimento, não é de altura. Ah, parkour, você fala? É, para curtir cinco blocos. Como assim, cara? Tá, o Porto oh, eles estão lá em cima, fazendo não sei o que. Mano, eu tô, eu tô querendo eliminar esses caras, porque esses caras aí estão tanto sacanagem como é que o cara? Nossa, olha lá. Olha lá a ponte deles. Elimina, Edu. Eu vou lá, eu vou lá eliminar eles. Ó, fica tem um com... azul também que tá enchendo o saco. Não, mas vai ser difícil eliminar os dois, né? Um é um é o outro, tem que gastar mais recursos em um só. Ah, Fernanda de esmeralda pra mim pra eu comprar uma armadura assim pra eu ir neles? Não, porque o cara me matou, ele fez o parkour lá gigantesco. Uhum, tá. Já sei. Deixa eu ver o que dá pra gente dar o upgrade aqui. Tá quase, faltou um diamante. Tem diamante em português? Um. Diamante não. Um. Vou lá buscar. Um, já vai tá estar aqui no baú que eu vou deixar aqui para você dar o upgrade já na na espada, para ficar com a espada mais forte. Deixa eu ver o que tem pra nós aqui. Nada. Deixa eu ver. Tá, calma, calma, calma. Eu, eu coloquei o Edevaldo aqui pra proteger nós. Então, não vai adiantar muito, não, mas beleza. Porque se o cara tá com a TNT já quebra. Tá, pega ela, dá um upgrade na espada ou na forja. Que como que tá a da forja? Deixa eu ver. Tá 12 não, vai espada. Vai demorar muito a forja ainda. Caramba, peraí, peraí, peraí. Eu vou comprar só uma picareta e já vou indo, velho. Só uma picaretona aqui, eu não vou nem gastar muita, muito ouro na picareta. Porque não vale a pena. Vamos lá, eu vou nesses caras. Deixa eu ver, tem um... Ah, Edu, o vermelho me matou de novo, mano. Esse vermelho tá muito equipado, não, não dá. Você quer que eu fique aí no meio? Porque eu, tô, eu aguento de pouco com eles. é porque você tem espada, eu não, né? Ai, nem percebi que tinha um amarelo aqui. Caramba. Eu fiquei olhando pra ele é como que se... eles jogam junto, entendeu, Edu? Eu fiquei olhando sem assim, perceber. Não pra eles... sei, parece que tá tudo... É, parece que eles estão jogando tudo junto, tá vindo só pra gente. Relaxa, moleque, relaxa. Tô. Eu tô indo aqui nesse amarelão aqui, ó. Esse amarelão aqui já, já, já vai pesa, penar comigo aqui, ó pera Foi Agora sim, eu tenho, foi. Eu tenho espada e armadura Ma Amarelo foi, amarelo foi Foi, mas não vou conseguir, tem três me batendo, né? Ah, não deu Não deu, não deu, mas... Tá sem cama Se eles virem aqui, a gente já mata eles e já vai embora Tranquilo, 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 Trunks Só falta armadura pra, mais, pra nós aqui E aí eu já vou lá, eu vou lá Oh, Arthur, fica no diamante né, que eu vou pro meio, eu vou dominar esse meio aí, Porque esse meio aí, você não tá com nada não, você não tá com nada, você tá... Você tá perdendo é. na missão aí. Você tá falhando na missão. É, então vai lá, Edu. Confio, não sei. Por, Portuga, tem cinco diamantes no baú. Dá um o upgrade na armadura pra gente ficar um pouco com defesa. Deixa que eu pego esse tá, cara Tá, Eu peguei aqui. Tem nove. Acho que dá, né? Dá, dá sim. Dá. Nossa, eu me salvei aqui, sério. Eu me salvei aqui por pouco. Traz uma maçã pra mim, Afra, se der. Que daí eu fico aqui. Tá, vou levar. Sem maçã não tem como aí mesmo, não. Sem maçã não tem como, porque os caras vêm em cinquenta. Ó, já tem um vindo. Já tem um vindo, vai, vai. Vou partir pro assassinar ele aqui, ó. Moleque, agora tá freddo hein? Tô, Edu. Tô chegando. Nossa, eu acabei de matar dois azuis, Edu. Tava tá, lá. Fica, fica lá no, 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 no diamante. E aí, é, né? e aí é fatality. Beleza, portuguinha. Tô aqui pegando aqui as esmeraldas. Ferrou. O quê? Tem um vermelhinho, tem um vermelhinho. Pega ele. Pega ele, afre Como, portuguinha? Ué, você não tá mais aqui? Ai. Não, eu vim, vim pegar diamante. Travou tudo, eu acho que eu matei o amarelo. Não, ele me matou. Caramba, matou, velho. Foi um, vermelho. Hã? foi um vermelho que te matou. Eu não vi é, nada, eu não vi nada, travou tudo. Tipo, a hora que eu fui ver já tava morto. Olha lá, o azul tá vindo, ó. E o vermelho tá vindo pra cá. Não, relaxa, eu... relaxa. Calma. Nossa, ele pegou minhas, minhas esmeraldas, velho. Que merda. Você tem que dar upgrade na forja mesmo, porque daí a forja vem com esmeralda. Ele vai tentar derrubar meu Iron Golem, pilantra. Relaxa, que eu tô indo lá. Vai lá, iron golem, regaça ele. Boa, garoto. O iron Golem matou ele. Iê, <laughs> garoto. Boa, garoto. Estou voltando, estou voltando aqui, ó. estou voltando pro Cheguei, comando. Cheguei, com estou com cinco diamantes, ó. tá aí. Por que você não deu upgrade, Afri? Dá o pergão na Não arma... sei onde é que tem que dar? Dá o pergão na forja, na forja. Já dei. Agora está gerando esmeralda aqui na nossa ilha. Nossa! Quase que eu morro aqui! Quase que eu morro. Tá tirando esmeralda na ilha já? Já. Tá, então o meu dever aqui é só fazer eles não pegar a esmeralda. É o único dever, meu. Meu único dever é fazer eles não pegarem esmeralda. Vai ser meio complicado, né? Porque eles estão vindo tipo, toda hora em grupo. Mas a gente consegue. Tranquilo. Pronto. Eu fiz agora uma casinha aqui pro nosso Iron Golem. E agora ele não cai, do. Tá, deixa umas esmeraldas no baú pra eu conseguir comprar. para eu conseguir comprar uma, uma espada pra mim. Tem um vermelho no meio, tem dois vermelhos no meio, Edu. Relaxa que eu tô indo. Relaxa que eu tô indo, ó. Edu, acabei de eliminar o time amarelo. Boa, moleque, boa, moleque. Agora só falta o vermelhinho aqui, ó. Vermelho chato caramba. Toma. Aqui eles não voltam, aqui eles voltam. Eu vou, eu vou interromper a passagem deles para o meio. É isso que eu quero fazer, interromper a passagem deles para o meio. Toma. Toma. Ô, oh, alguém tá olhando a ilha aí porque eu tô aqui no coisa. Sério? Ah, eu, eu tô aqui na, no vermelho, mano. Vocês não deram um upgradezinho daquele daquele de trap lá? Tipo, pro cara aparecer e trap? Tô brincando, gente, eu tô na ilha. Nossa, que bobo, Vai mano. Pode fazer piadinha sem graça de em Portugal, ó, cabeção. Que bobo, velho. É, o cara bobão. Nossa, tá, gente, desculpa. Que bobo, velho. É. Fica Tem brincando bravo. com as coisas. É, que brinca coisa séria, o cara troto. Toma. Ferrou. Ai, não consegui. Não consegui, gente. Tá complicado ali, mano. Os vermelhos tá vindo toda hora, velho. Tá um vendo? Jeito. Falei do que tava difícil. Você falou que eu tava fraco. Mano, vocês tão pegando esses esmeraldas daqui, Sério? Da onde? Do não, baú. Tá no baú. Alguém veio pegar, então. Alguém, Affre, né? <laughs> mano, qual é a sua piráfre? Ele tem mano. Cara. Mano, por que, que você tá. Nossa, velho, o cara não joga em grupo, mano. Nossa, que raiva. Sabe o que eu vou fazer? Não joga em grupo por quê? Eu não usei. Mas não era pra pegar! Mas por que, que você ficar na, lá, na mão? Eu peguei, foi sem querer! Oh, ia tá roubando de a gente! Edu, ele ia comprar os negócios sozinho, I ia, mesmo, a ia mesmo comprar os um negócio da gente! Ah, tá, já teria comprado, já tinha quatro, pra comprar es a espada. Não, mas a armadura é melhor, né? Uhur. Tá, tá quase, falta uma só, uma só. Eu vou comprar aqui, vou deixar dois arongóia no meio. <laughs> os caras tentando... cara não consegui lá, velho. Hum. Os vermelhos já estão vindo atacar nós, Cedo. De novo, mas esse cara não cansa. Expulsei. Boa. Cara não cansa. Agora sim, o Af tá jogando em grupo. Agora sim. Antes ele não tava. Tô gostando de ver agora, Af. Aí eu não tô gostando de ver, não, porque eles estão vindo pra cima de mim. Aí, vai perder a esmeralda, viu? Ó, ficar carregando a esmeralda, o que, que dá? Ele não tava carregando, não, não. porque tem dois amigo. Não dá, né, mano? Eu não sou ninja. Relaxa que eu estou, estou chegando pra ajudá-lo, amigo. Eu tô mostrarei. Corredor. Edu, socorro. Eu, eu vi, eu vi. <laughs> não, te, não, não tento mais ajudar o Afre. Ah, Expulsei, Edu. De novo. Expulsou? Morri. Eu vi. Matei ele. Fica tranquilo. Fica tranquilo que agora Morri. meus golems estão tá fazendo proteção aqui da área. Vou fazer aqui um bem bolado pra destruir a ligação deles com o diamante. Vamos lá? Destruído com sucesso, caiu, agora sim! Agora sim! O meio é nosso, se você quiser vir aqui buscar esmeralda, pode vir. Que eu vou estar. Você é seu suporte de esmeralda aqui agora. Tô indo. Vem aqui, vem aqui. Você é seu suporte Tô de esmeralda. Tô levando uma maçã pra você, tá? Tem quatro. não precisa de maçã, não. precisa de maçã não. Tem quatro esmeraldas aqui no chão, ó. Já tá pra você, ó. Quatro esmeraldão aí pra você no chão, tá ligado? Já compra, já começa Obrigado. a comprar as armaduras aí pra todo mundo. Armadura em primeiro lugar, entendeu? E upgrade nas na, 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 armaduras aí português. Você é o mestre aí das upgrades, entendeu? O vermelho que eu já caguei com o negócio deles. Então eu estou indo ali no amarelo agora pegar diamante deles só de leves, entendeu? Porque eu, eu tô querendo diamante deles. E compro um arco. Se puder comprar um arco, arco me trazer, compra um arco boladão. Que eu vou dar flechada nele. Comprou arco e flecha, né? Mas Porque... você quer arco de quê? De ouro mesmo? Tanto faz. Qualquer coisa, qualquer coisa. Meus golems lá tá dando um jeitinho neles olha lá, ó. Do um jeitinho que eu gosto. Existe arco de ouro? Não, é que tipo. Tem... É, não, é o que compra com ouro. Ah, é. entendi. Ele errou no, no, na pronúncia. Super normal. Ó, os gole tá arregaçando eles! Uhum. Vem aqui, vem aqui, Af, vem aqui pegar diamante, por favor. Tô indo e diamante ou esmerada? Os dois. Toma! Toma! Nossa, o hate que você me deu! Alguém deu um hate bruto pra mim aí, que eu tô louco aqui, mano! Fui eu que então, comprei. Aí. Tô, tô, pega a esmeralda do outro lado lá, ó. Tô, pega diamante aqui também, já dá upgrade lá nos negócios que eu falei pra você, tá ligado? E eu já vou ficar na, na defensiva que eles aqui. Os caras fizeram um castelo ali, tá ligado? Mas não vai é resolvendo muito, não. É primeiro na armadura, né? Aqui, pega, pega a esmeralda aqui, ó. Que aqui, aqui. Esmeralda, compra uma armadura de, de, de diamante aí pra todo mundo. O Afrin caiu com as esmeralda, tudo! <laughs> eu Mas tinha um buraco Ele... ali, Edu! Esse é o Afre. Eu tinha Esse nove é diamantes, um Buraco. Mano, eu tinha nove diamantes. Eu tinha nove diamantes pra ele. Olha lá, não caiu agora. Pega esse esmeralda. Meu Deus do céu. Mano, tinha um, tem um buraco aqui, Edu. Quem ah. fez esse buraco? Ah, provavelmente os rival. Ah, mas você deveria ter previsto isso. Não dá pra ver. Não, enquanto você andar, você vai ver que não dá pra ver. Então você não vai ver. Edu, não fica triste. Não tá triste, tá bravo com você. Tô seja. recuperando, tô recuperando, relaxa. Relaxa com os vermelhos ele aqui, tá passando tá, tá, tá foco comigo, Tá <laughs> Traz uma flash pra mim, vai maçã, que eu, que eu domino aqui, ó. Aqui eles não passam. Tá, vou levar. Oi. Oi. Oi, tudo bom? Oi, meninas, tudo bom? Edu, o que você tá fazendo? Matando os vermelhos. Edu, é, ele ficou quieto? Eu tô matando os vermelhos, eu tô concentrado. Eu aceito. Tô, tô levando aí, amigo, calma. Peraí, deixa eu fazer uns remendo aqui nessa, nessa ponte. Tô, tem mais esmeralda aqui pra você, ó. Já deixa aqui as flechas no mesmo lugar, que eu venho aqui pegar. Oh, por favor, Afren, não, não cai no buraco, tá? Por favor. É, por favor, Afren. Vixe, não. gente. Deixou as flechas no mesmo lugar, Afren. Lógico, amigo, aqui é competência. Incompetência tem nome, Afre. Da mãe, fugiu da minha flash, fugiu da minha flash, mas não será bastante flecha maçã, né? Eita, tá, a maçã eu trouxe de volta. Tá sacanagem, que é minha cara. Eu não sei o que ele tá fazendo da vida dele, não, Edu. Eu tô voltando aí, mano. Não, é não. Eles falaram só flecha, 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 acabei esquecendo da maçã. Ah, você... tá aí, já tô... deixei a maçã. Você deixou os diamantes lá no negócio lá pra nós? Não, não ele caiu. É, assim, é... o Edu, não. que é mais prioridade. Ele caiu com o diamante, Você não tá estão entendendo. Ele caiu com nove diamantes que ele pra Ele vai lá na madela e pega o diamante. Que só falta o vermelho que pra matar esses cagão! Cagão, tão cagando. Acabei de pegar, de acabei de pegar. Beleza, beleza. Aqui você aqui, vai pegar. nada. todo mundo já comprou madura aí, você é comprou madura, o Portuga comprou madura, todo mundo? Eu não, com o Afre, não me deu. Amigo, tá no baú? Ninguém adivinhou, né, Afre? Portuga tá no baú. Pronto, falei, <laughs> Melhorou. Por que o Afre não é comunicativo com as pessoas? É, porque vocês falam tanto que eu fico até com medo de falar. Você podia ser mais comunicativo, hein, Afri? Tá, vou tentar. Mano, matei o Edu, vermelho. Edu, tem dois caras vindo. Pra onde? Pela ponte deles. Relaxa, relaxa. Ah, seu sua função é pegar diamante da ponte amarela. Não fica aqui. Vai, me dá as flechas. Dá a flecha. Dá, dá eu vou fazer amizade com você. Suas flechas estão tá ali no chão. Você pega ali. Vai lá. Na ponte amarela, Afri. Ô, <laughs> oh, louco. Mandando assim mesmo, suas flechas estão tá ali. Você pega ali. Vai. É, ué. Ele falou que queria dele, deixei a dele lá. Você, você fica quieto, tá? Você pega. Não vou brigar com você Matei ele, matei. Afre. Fui. Ponte amarela, vai logo. Tô já... Mano, por que você mandou eu vir por aqui, Edu? Que mó chato. Ah, pra pegar isso, né? Por que, isso. que você não faz uma ponte direto pra outra ilha ali e já pega dos dois? Você pode ser mais esperto, né, Afre? Calma, amigo. Eu cheguei aqui agora, eu nunca tinha vindo nesses horizontes. Tô, traz mais parte pra mim. Compre aqui, ó. Vem aqui, Tem que Pedro, pega o já tá exigindo muito, deixa eu pegar aqui rapidão. Vai logo, menino. Tô com a Paciência com você. Falta pouco pra gente ganhar Nossa, aqui, tá ó. Cadê o negócio? Onde foi que você deixou amigo? Não deixei em nenhum lugar nenhum. Aqui, ó. Só tá pra você pegar. Cê... Onde? Vem em mim. Você tá correndo? Quê? Edu, fica parado. Como é que eu vou chegar em você? Você tava indo pegar esmeralda Agarra. pra você, né? Ur. Agarra ele, ó. Tó. Ah, Agarra tá, vou agarrar. Tó, tá aqui, ó. Tá aqui no chão. Volta. ai Compra mais para mim e me traz. Obrigado. Nossa! para pra mim também, tá? Cuidado, hein. Vou tentar, não morri. Vamos. Só eles, Consegui. mano. Como tá aí? Eles muito fortes, mano. Então nada, se a gente conseguir nos três juntos atacar o Enderpeel e os três juntos colocar Golem e tudo mais, vai juntando, vai juntando Iron, porque a gente ataca eles faz um ataque emboscada. Eu já tem tem Iron pra caramba no baú. Só se o Afro não tiver pegando, né? Porque ele, normalmente Ó, ele pega, com... coloca no inventário e morre. Tem que comprar... É... Quantos ovinhos? Deixa eu ver. Dois mil, 2 seu, 4, mais 2 pro Afri, 6. A gente compra 6 Iron Golem. Tá querendo ir na ilha dele, coloca 6 Iron Golem, pega a picareta de, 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 daquelas mais. GG? Por que GG? Estão dizendo GG aqui. Ah, estão dizendo GG, porque a gente já ganhou deles, tá ligado? Não tem mais o que eles fazer. Não, é que só tem um. Ah, entendi. Sabe o que aconteceu? Ah, ah não, voltaram. Tinha só um, um player deles. Eles estão querendo que top. a gente saia! Ai, que pilantra! Tava, guarda aqui no baú lá. Afri, vai lá trabalhar, menino? Ah, é que é chato, eu gosto de ficar com você. Não, quero, aqui, ó. Tá pegando os itens aqui, besta. Você tá com, com falta amiga, de outra amiga. coisa. Vai lá, vai, a tá gente. Tá com falta de amigo, Edu? Não tô, não. Tô, tô mais não, o, o tá mais uma esmeralda melhor pra você. Tá mais uma menos melhor pra você? Aqui atrás, África. Esmeralda, ó. Esmeralda aí pra você. E tem mais aqui eu alguma, dou. certeza. Aqui, ó. Vai do Esmeralda pra você, ó. Oi. O Afro tá com falta de amigo. Tá com aqui, falta de amigo. Afro, vai lá trabalhar, deixa que eu mato aqui. Você não tá matando, você tá conversando aí com o Portuga? Vai logo! O Afre, não fez a ponte ainda. Meu Deus do céu, Afre. Amigo, eu tava entregando os negócios, não vem não? tá? Ó, eu quero que dê o upgrade total na armadura. Eu quero que dê todos os upgrades aí da ilha pra gente. Eu quero também que. Vocês comprem Olá. vários aeronavores pra todos, dois aerongólies ah, para cada um. Eles estão desconectando porque eles não têm o que fazer. Eles, eles querem que a gente saia, entendeu? Já percebi isso daí. Esse cara é louco. Não vai funcionar. Vai, Affer, vai, Affer. E enderpeel, pra todo mundo. Enderpeel pra todo mundo, Espada. De... Eu tô com medo de cair, Edu, calma. Pronto. Tô matando isso. Ó, os meus dois iron golem já estão aqui. Aí, ó, comprei, Edu, armadura no máximo. Tá, armadura no máximo. Beleza, compro os iron golem. Seis iron golem. Seis iron golem, espada e picareta pra todo mundo. Espada e picareta e machado também, pra todo mundo. Tá, tô comprando espada picareta e machado. Maçã pra todo mundo também. E as enderpeel pra todo mundo. Uma enderpeel pra cada. E a gente vai tacar enderpeel nele deles, vai atacar os garangole. Chuva de garangole. Quero chuva de garangole. fazer Quero... um show aqui. Chuva de garangole. E aí sim a gente faz o ataque supremo. Quantas enderpeel? Hã? Quantas enderpeel? Uma pra cada. Tá. Se bem que eles estão fazendo proteção aqui, a gente não vai cair na ponte deles, né? Então fica um pouco mais fácil. Tô fazendo os kits, tá, Edu? Tá bom. Bom, amigo. Como que tá aí? Ah, só vai faltar. Mas a gente vai ter que ir na ilha de alguém pra poder pegar. Muito ferro? Travei! O ah, quê? Não, ah, pensei que eu tinha travado. Já voltou, tá tudo tranquilo, tudo na paz. Tá, só vai faltar ferro? É, mas a gente vai pegar, relaxa. Tudo bem, tudo bem. Eu confio em você. Quer dizer, eu vou pegar. Mano, eu tô com oito... Ender... Dá pra comprar duas enderpeel aqui. Oito esmeraldas tem aqui. Se você quiser voltar... Calma, vou pegar o ferro agora pra gente poder comprar o Tão vindo em agora, dois! Não... Tão vindo em dois! Você quer mesmo? Calma, eu vou deixar aqui no, no, no chão. Igual eu sempre deixo. Ai, lascou. Não vai dar tempo de chegar aí. Vai sim. Dá flechada neles, mano. Eu vou matar ele. Eu vou matar ele. Tô matando. Matei, matei. Vai lá pegar, vai lá pegar, vai lá pegar. Dá pra comprar duas enderpeel já. Só vai faltar os Golem, mano. Já peguei. Na real, a gente já tem todos em Derpil, tá? Já tem todas? Então, tipo, espada pra todo mundo e armadura. Todo mundo já tem? Também. Você já tem também, Portuga? Já. Tranquilo. Então, é, é, eu acho que não falta mais nada, hein, gente. A gente já pode atacar só falta. tá, o um Iron Golem que eu ia pegar naquela hora. Não, mas na real que. Peraí, eu tenho que matar o meu Iron Golem aqui, tadinho. Matei ele, mata ele, porque ele. A proteção não, não pode ser concluída com ele. Isso eu tô parando isso aqui. Eu, eu, eu não tô deixando de pegar a esmeralda. Tadinho do Alfredo. Quantos aragoles falta, Portuga? Só falta. Falta um só. Ai, Af, falta um. Falta só um? Ah, já tô levando aqui 48 ferro. Dá pra alguma coisa? Dá, tá não, vai pra, dá pra começar Dá para começar a fazer um só. As é. pernas só, né? É, as pernas. Já ajuda, gente, já ajuda. Vamos. Eu acho que ela tá bom, Eu acho que ela tá bom de agora. o AF é só tução. Só você vai ficar excluído. Afra. Tá bom, tudo bem. Acontece. Ó, a gente pode comprar também Jump Bust. Então tá, tô voltando pra ilha. Vamos voltar a fazer estratégia. Vai, todos juntos. Todos juntos. Igual pro é, Gente, isso só vai ter quatro Iron Golem, tá? Eu porto o Porto contou errado. Eu já tenho os meus, cabeção. Tá, então... Ah, então todo mundo vai ter a quantidade já. Então dois pra mim. Compra Comprei poções para vocês, uma aqui pra mim, picareta pra mim e machado pra mim. Maçã também vai ter bastante pra mim, então vamos lá. É, vamos. Comp... Entrou a gente! Relaxa que eu mato, relaxa que eu mato, relaxa que eu mato. Toma, beleza, beleza. Compra de novo a, a da Trap. Vamos lá, gente, vamos lá. Tô no, tô, no, tô no pente já. Deixa eu comprar aqui. Espada todo mundo já tem também. TNT eu vou pegar algumas. Vou comprar mais algumas maçãs, porque eu tenho aqui coisa. Compra poção de jump e poção de speed. Vai, rápido. Jump, jump speed. speed né? Não usa ainda, não, só usa quando eu falar. Vai. Vamos, vamos, vamos. Vamos, gente. Tô indo, peraí. Vamos, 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 vamos pro meio, pro meio. Tô indo. Tá vendo, tá vendo? Portuga, tá vindo comigo? Tô atrás de você. Corre. Mas muito atrás, tá? Ele tá. Eu tô atrás de você, Afre. Eu também tô muito atrás. Corre, os Enderpeels vão bater. Vamos tacar lá em cima, perto da bandeira deles. Entendeu? No 3, come a maçã agora. Come a poção de speed e a poção de pulo. No 3, hein? Deixa eu comer a poção. 1, 2, 3 e Enderpeel! Taca Enderpeel, Jogue taca okay. Joga, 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 joga! Taca os golems, taca o zero golems. Taca os zero golems. Tá com girando guardar, cheguei gente Cama quebrada, cama quebrada. Deixa eu matar um vermelho. Tá ali dentro. Tá ali dentro. Toma, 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 Cadê o outro? Cadê o outro? outro vermelho? Tá ali Pô, no tá meio. Casinha o dele. Vai matar ele. Deixa o igual matar, Edu. Tá na ponte, tá na ponte. Tá ah vou ponte, pega ele, Burgo, pega ele. <laughs> oh, nosso pulo, mano. Que louco! Que louco! Que louco! Eles estão tentando ir pra nossa ilha! Não funcionou, não funcionou! Matou um, matou já um! Foi. volta, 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 volta! Já volta. Foi. Cadê os oh, outros? Foi. Cadê os outros? Tá na ilha. Estão na ilha, estão todos morrendo para os Golem. Estão morrendo pros golems Golem. Pros golem ainda? mais um só. Onde está o último? Cadê? Deve estar tá bem escondido, hein. ah, os Golem estão tá na atrás ele tá na ilha. Tá na ilha? É porque os golems tá todos subindo ali? Veremos. Veremos onde está o último. E, Edu, Quê? cortou. Tinha um Golem dele aqui que eu acabei de matar, tava me matando. Tá cadê? cadê? Edu, tô... Achei, ele tá aqui na ilha azul. Mato ele? Deixa que eu vou, deixa que eu mato. Eu teria a honra, meus amigos. Eu teria a honra. Tem alguma Enderpeel pra mim, por favor? Eu tô esperando aqui Eu não que... tenho, eu probinho. Eu teria a honra de, de eliminar esses vermelhos chatos. Ah, ele tá querendo me bater, Edu. Não, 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 não. Corre dele. Não sei porque você tá pegando. Tá perto. Vem pra cá, Portuga, vem. Eu, eu teria a honra de matar. Eu, ser... eu, darei... eu darei o golpe final. Por favor. Por favor. Segure Segurem ele. Que eu daria o golpe final. Eu seria a lâmina cortante. O amanhecer do amanhã. Ele tá querendo matar, Edu. O dia ele cortado. A morte nascida. Eu serei. Eu serei, Portuga. Então acelera aí, porque ele tá. ele tá, ele tá, olha lá, ele tá fazendo uma. Ele tá brincando de ponte agora, Edu. Relaxa, que eu estou indo. Confia em mim. Por favor. O que o Wafu tá fazendo gastando flecha? Tá segurando ele. Tô jogando em você. Confia em mim, Confira gente. Sim. Cadê ele? Cadê ele? A ele é azul? Tá lá, é. Onde que ele tá nessa área, azul? Eu vou, eu vou começar a quebrar aqui, ó, pra ele ficar com medo aqui, ó. Pra ele não ver você. Relaxa, amigo. Eu darei o golpe final nele. Golpe cortante. Tá estrela cadente. Do dia do amanhecer. Meu Deus, que golpe demorado, Edu. golpe é logo ele. É. Ah, mais tá! Tem, ah, moleque, foi! Boa. Sofrida, mas foi. Gente, meu Deus do céu, essa eu acho que é a partida mais demorada de todos. Todas juntou, eu acho, aí quase uma hora de Bad War. Mas quem gostou já sabe, deixa o like. Então, indo embora. Valeu, falou e fui.